Bom, pessoal, Rafael aqui. Então, deu tudo errado na aquarela. Ventou, bagunçou a tinta, não consegui fazer a mistura de tinta. Teve gente que ficou conversando comigo do lado. Teve gente que veio perguntar o que que tinha acontecido, o que que eu tava fazendo. Teve um vigia lá que ficou me olhando. É, a hora que eu passei nanquim, borrou porque não secou direito. É, passei muita borracha, a limpotipo. Passei muita borracha, não consegui enxergar o desenho direito. No final deu tudo errado no desenho, mas é uma experimentação, então acontece. É, faz parte do desenho, né, da arte, assim, errar, experimentação, testar. Então eu vou colocar aqui, né, um vídeo acelerado. Vou cortar essas pessoas que ficaram me interrompendo, as pessoas que vieram perguntar, o casal que brigou do meu lado, o vigia que ficou olhando. E aí vocês vão ver só o resultado final, que não ficou parecendo um desenho infantil, não ficou muito do meu agrado, mas tá feito. Antes feito do que perfeito, né, gente? Então, espero que vocês gostem, curte aí pra ajudar. E até domingo que vem, que eu não sei o que eu vou fazer. Thank you.